Rojão da Economia, a loja do povo, tem duas lojas para atender você, que é um caminho mais especial, e você comunicar muito mais. Loja 2, ao nosso supermercado, e a loja 1, a Matriz, aqui no supermercado Guanabara, do centro. Quer mais? Que quer? Olha que coisa bacana. Você vai encontrar calçados femininos, mulheres, masculinos, sem camisetas. Olha os boi correndo, olha os boi correndo. Fora. Você que é mais fofinha também vai encontrar por lá. Calças também, tem tudo corte e preto. Se é mochila, se é mala, se é bolsa para viagem, se é tábua de passar, se é calçante, carrinho. Não sei se você está procurando, o Jornal da Economia tem e ainda dá um desconto para você. Você pode chorar que você ganha desconto. Comprando qualquer valor, você pode faturar R$100 em compras. É a promoção do Dia dos Pais. Lojão da Economia, a loja do povo. Aceitamos os cartões de crédito, inclusive o Golden Card, o IAC e o Brasil Card. Vamos aí falando para o Lojão da Economia, a loja do povo. Ô, João, os boi, tinha uns boi aqui, mano. Os bichos saíram vazados, mano.